Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal. E como vocês viram, eu comecei a reformar esse lavabo que fica aqui no fundo do meu apartamento. E como vocês viram, eu tava mexendo no teto, porque tem um buraco no teto e tem uma obra no fundo. Então, ignorem a obra do fundo. Eu vou deixar passando para vocês agora como que tava esse banheiro antes. Assustou? Então espera que vocês vão ver como é que deixaram o vaso sanitário. Mas eu consegui resolver, como vocês viram, com a soda cáustica e água quente. Cuidado com isso, se vocês forem fazer, pelo amor de Deus. Hoje, o Zara aqui já tirou pra mim a pia que ficava aqui, ó. Porque eu não tive força física pra tirar, então ele tirou. E eu tava lá tirando a parte que tava caindo pra eu poder solucionar esse problema aqui. Agora, o próximo passo é limpar, porque eu preciso limpar tudo antes de pintar. Bom, gente, toda vez que tem um vídeo que é pintando azulejos, vocês me fazem a mesma pergunta: qual é a tinta que eu tô usando? A tinta que eu uso é essa aqui, ó. É Suvinil Multisuperfícies. Eu sempre uso essa tinta. Por que que eu uso essa tinta? Existem dois tipos de tinta epóxi: a base de água e a base de solvente. A base de água não tem cheiro, e é essa aqui. Ela não tem cheiro, então por isso que eu gosto de usar ela, porque eu posso usar com a Duda em casa, todo mundo em casa, não tem nenhum problema com o cheiro. E porque ela é fácil de manusear. A outra, se vocês forem usar, vocês vão perceber que é um pouco mais difícil de passar. Essa daqui é super fácil, e como ela é multi-superfície, eu posso usar no azulejo, na porta, né, que é madeira, eu posso usar onde eu quiser, que ela fixa. Ela só não pode usar dentro do box, dentro da banheira, qualquer lugar que fique imerso em água ou que tenha contato com água por muito tempo, porque ela descasca. Mas se for só assim, lavar a parede, ela não descasca, vocês podem ficar tranquilos, tá? Eu não vou entrar muito nesse assunto, porque já tem um vídeo falando tudo sobre tinta epóxi aqui no canal, então dá uma procurada aqui na playlist que vocês vão achar. Lá eu explico tudo certinho. Aqui eu já tá tudo preparado. Eu vou começar a fazer os cantinhos com pincel. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Para poder passar a tinta epóxi e ela não escorrer, você precisa de um pincel de pelo curto, tá? Não pode ser outro, não pode ser aquele de borracha amarelinho. Aquilo não vai dar certo. Tem que ser um pincel de pelo curto. E eu vou usar uma trincha normal para fazer os cantinhos, tá? Vamos começar agora.
Bom, gente, já pintei, ó, tudo branquinho. Agora, a próxima etapa é resolver o teto. Vocês viram que no teto, vou mostrar pra vocês, tem esse buraco no gesso, né? E para consertar isso, eu vou ter que tirar todo esse gesso e vou contratar alguém para fazer de novo. E eu não vou me meter nisso, eu não vou fazer isso numa casa alugada, porque é um investimento mais alto. Mas também não quero ficar olhando para esse buraco no teto, né? Então, qual a solução que eu arrumei para isso? Eu vou passar papel compacto no teto só para disfarçar. Mas vai dar certo? Não sei. A gente vai descobrir juntos. Mas a ideia é que cubra e continue assim do jeito que tá. Vamos tentar. Olha, gente, terminei. Não ficou perfeito porque o gesso tem ondulações e aí ficou o melhor que eu consegui fazer. Vocês estão vendo aqui, ó. Tem várias ondulações porque ela tem falhas aqui, ó. Dá pra ver também. E aqui onde tá o buraco, ficou assim, meio caído. E vai ficar assim. Eu só vou arrumar ali o cantinho e vai ficar assim. Não ficou o que eu esperava na minha cabeça, ia ficar diferente, mas ficou melhor do que ficar olhando para um buraco, né? Então é assim que vai ficar mesmo. Agora a gente vai colocar o lustre aqui. Olha, gente, já colocou o pendente. Aí eu coloquei essa luz aqui, porque é só um lavabo, não precisa de muita luz. Ficou daquele jeito ali mesmo, ó. A gente vai fingir que não tá vendo. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou pintar essas coisas de metal com tinta acrílica cobre, tá? Eu vou pintar só a descarga e esse negócio aqui de água. Agora, gente, a gente vai fazer um lustre para colocar lá naquele pendente que do banheiro, né? Então, eu vou usar
arame. É um arame grossinho, ó. Não é tão fininho. E aí, para ele ficar redondinho, assim, do jeito que eu quero, eu vou usar um formato redondo. Vocês podem usar qualquer coisa. Eu peguei esse potinho aqui para ser a base. Ó, vocês vão abrir o arame, vão passar em volta desse molde. E aí vão medir aqui e vão cortar até onde vocês vão amarrar, né? Ó, ficou redondinho. Vocês estão vendo que eu deixei essa parte aqui um pouquinho sobrando? É para poder amarrar lá no pendente. Então vamos lá. Agora eu vou usar corda de sisal. E eu vou colar a corda aqui em cima, porque eu não quero ter que ficar dando volta, sabe? Então eu vou usar cola quente para colar a corda de sisal aqui em cima. E aí eu peguei uma folhagem de hera que eu tenho aqui e tô colando por cima, olha. Bom, gente, o que foi feito até agora? Acabou de cair o negócio ali. O Zara aqui colocou aqui a bancada. Deixa eu ver um espaço para vocês verem. A pia ainda tá no chão porque falta a mangueira. Eu vou ter que comprar uma mangueira. O lustre já tá aqui, ó. Deixa eu apagar para vocês verem direitinho. E eu coloquei um trio de nichos aqui. Aí, ó, já fica a dica. Esses dois aqui eu coloquei com um prego, tá vendo? E aí coloquei eles em cima. Esse daqui eu resolvi colar com fita de dupla face e não deu certo, ele caiu. Tá, vou botar o preguinho também. O que mais que tá pronto? Pera aí. Assim. Aqui tem um problema muito sério, que era a porta. Tinha uma porta de madeira muito grande que, quando abria, ela batia no vaso. E aí, para entrar, a pessoa tinha que contornar ali, fechar a porta para poder voltar para o vaso. E aí, a solução que me deram foi: vira ela para abrir para fora. Só que, se eu fizesse isso, eu ia perder esse espaço de lavanderia que eu tenho aqui, tá vendo? E eu preciso dele. Então a solução que eu arrumei foi colocar cortina de banheiro. E aí eu peguei aqui, ó. Deixa eu subir no banquinho para vocês verem melhor. É um sarrafo de madeira e eu coloquei fita dupla face reforçada tanto por baixo, colei ele em cima, depois coloquei ela por cima aqui assim para reforçar e ó, tá bem firme. Agora eu vou colocar. Olha, gente, vai ficar assim.
A cortina é plástica, né? Fácil de lavar, daquelas que não dá mofo e tal. Achei que ficou bonito. E é a melhor solução, né? Porque esse banheiro não vai ser usado por visita, nem ninguém do tipo. Só por mim mesmo, que trabalho aqui. Então, já vou vir pra cá usar o lavabo. Então, tá ótimo. Dá pra ter privacidade, ó. Dá pra fechar tudo. Tá tudo certo. Eu gostei, gostei da solução. Agora só falta mesmo instalar a pia e eu vou botar o nicho que caiu dali. Gente, olha só. O Zara que colocou a pia. E aqui é bem apertadinho, né? Então eu vou arrastar a cortina pra trás. Vou mostrar pra vocês que... Tá vendo que ficou pra fora? Por quê? Porque a gente comprou essa pia pela OLX de um moço, né? E ninguém se importou, nem eu, nem o Zara, aqui, em saber o tamanho, as medidas da pia. A gente estava certo de que ela ia caber aqui na madeira. E não coube, ficou saindo, ó. Tá um pouquinho escuro, gente, porque a lâmpada é assim, tá? De filamento. E eu queria que vocês vissem exatamente como é que tá o clima aqui com essa lâmpada. Por isso que eu tô mostrando assim. E aí, como a gente já tinha comprado, né? Chegou aqui, não deu. A solução que a gente encontrou foi botar ela lá no cantinho, porque aí não atrapalha na hora de usar o vaso. Tá vendo que o vaso não tá de frente para ela? Que aí não atrapalha e liberou aqui a bancada. Outra coisa que eu queria mostrar para vocês é que eu tampei aquele buraco que tinha aqui com papel contact, igual eu fiz no teto. E aí vocês vão falar, podem falar a mesma coisa. Ah, mas dá para ver que tem um papel. Dá pra ver que tem um papel. Mas eu acho que fica mais discreto do que o buraco aberto. E aí que tá assim. Atualizações. Eu coloquei aqui, ó. Aqui é uma saboneteira, né, embutida. Eu colei algumas folhas de era pra dar um verdinho. Ali eu botei só uma velinha de cheiro. Ó, papel higiênico. É isso. Aqui, ó. Lixeira, negocinho. Aqui ficou o cantinho do Zarek, que ele bota as chuteiras, luvas, negócio de futebol dele. E aí, deixa eu mostrar pra vocês agora um negócio muito legal. Eu comprei no Mercado Livre esses espelhos, ó, com um tom dourado. Não é espelho de verdade, tá? É acrílico, espelhado. Mas, gente, é igual. Eu até falei para vocês disso em um outro vídeo. Eu comprei nessa loja aqui, tá? Aqui tem 24 peças de 20 centímetros. Acho que 20 por 20, algo desse tipo. E foi R$73, se eu não me engano. Aí eu vou colocar nessa parede aqui de frente para a pia. E a ideia é fazer um mosaico. Aí eu vou botando aqui e vou ver o que vai dar.
Você achou bonito, Duda? Sim, ó. Parece um cinco. Bom, gente, essa foi a reforma do meu lavabo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários pra mim, pode dar sua opinião. Se você curtiu, já aperta o like, porque o like é muito importante pro crescimento do meu canal. E se inscreve, se você gosta de reforma barata, gosta de decoração, se inscreve aqui no meu canal. Muito obrigada por terem assistido esse vídeo e até o próximo.